Paraty, fundada em 1667. Tem noção do que é isso? Muito antiga. Se vocês não forem fazer o passeio de Trindade, 2 dias são suficientes, tá bom? Aqui no Centrinho, um dia todo é suficiente para conhecer. Tem os carrinhos de doces, bolos. Galera, tô aqui em Veneza hoje. Mentira, tô nada. Tô em Paraty. E por que que Paraty é conhecida como a Veneza brasileira? Não é por causa desse canal. É por causa das inundações. E vocês sabiam que Paraty sofre inundações propositais? Quando as ruas foram construídas, o pessoal pegou a ideia dos romanos. Como naquela época não tinha esgoto encanado, não tinha banheiro, né? Então as pessoas jogavam esgoto na rua. Eles preferiram fazer as ruas abaixo da linha da maré. Assim, quando chover, elas são lavadas . Olá galera, olha só onde nós estamos hoje. Paraty, Rio de Janeiro, a cidade dos barquinhos coloridos. Todo mundo sabe que tem os barquinhos coloridos, mas vocês sabem o porquê eles são coloridos? Diz a lenda que tinha um pescador, que é a cidade dos pescadores, tal, por isso que tem bastante barco, que coloriu o seu barco de rosa. Aí todos os turistas queriam andar naquele barquinho rosa. Aí o que aconteceu? Todos os outros concorrentes pintaram seus barquinhos também. Então hoje é a cidade dos barquinhos coloridos. Gostaram da historinha? Olha lá que bonitinho. Bora fazer o passeio de barco. Acho que vai chover, mas como diz minha mãe, não sou de açúcar. Então bora lá. Olha só quantos barcos tem, de todos os tamanhos, cada um mais lindo que o outro. Na verdade não é barco, acho que é escuna, né, que fala. Estamos aqui na Ilha do Saco da Velha, eu acho que é esse nome, não sei. Tem várias ilhas, a gente nesse passeio de barco. Na verdade é um catamarã, eu sei o nome, mas eu falo barquinho. Escuna? Ah, escuna, verdade, não é nem catamarã, é escuna. Ele para em 5 ilhas, essa é a segunda. Olha só que lindinha. Vou mostrar o barquinho agora. Tá vendo? Eu não desci dessa vez porque eu desci na outra. Então agora eu resolvi ficar aqui para fazer um vídeo para vocês. Bem gostoso, a água tá super quente, tá bem legal. Tá valendo a pena, mesmo estando sem sol. Nossa, mas eu fico imaginando a cor dessa água no sol, porque ela já tá bonita, tá? Assim, um verde petróleo. Eu acho que no sol fica um verde. Ah, um verde lindo.
Agora a gente está aqui nessa ilha, bem pequenininha, espaço da areia. Mas quem quisesse, né, poderia sair aqui do catamarã ou da escuna, né? Eu sempre confundo esses dois. Até mais.